Bom dia! Eu gostaria de contar para vocês o quanto as aulas de informática foram importantes no curso de tradutora que eu estava fazendo. Mesmo sendo bem explicadinho, eu ainda tinha dúvida. Foi só depois de ter feito um curso rápido com a Natália que eu consegui entender melhor o processo da informática em si. Isso me ajudou demais. Então, eu aconselho. Informática hoje em dia é tudo e é muito grande, muito extensa. Então, se você conseguir fazer cursos específicos para determinadas áreas, não tem coisa melhor. Eu recomendo.